Fui. TK Raps. Melhoras. Cê é louco, mano? Cê é doido, doido. Dobro. Vai explodir, vai explodir, vai explodir. Ah, não, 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 tá dando spoiler, mano. Tô tentando dar, cara. Carrega. Aciona os beats. E os Odinha, mano. Tá muito bom, mano. Tá muito bom. Tá doido. Chegamos no final da reação.